O beatbox mais satisfatório que você consegue fazer? Tá. Eu tenho vários satisfatórios, mas acho que eu vou com esse daqui que é o que me deixa mais feliz. When you go, I don't feel to you. Can't you spot you? Can't you pull on me? Come on, you. Track, track. Mm-hmm.